Yeah. Bora lá ali buscar aquelas. Normalmente há cá. Não, mas eu não gosto muito, não gosto muito de Deagle. Mano, Deagle é bom, é tipo uma pistola e ela dá 150 de dano na cabeça. Ela é tipo Não há gajas, boa. E o bot não. Está aqui, bora. Onde é que estão? Ah, pois só. Oh, quem é que gasta ouro? Tu ou eu? Ou os dois, ao mesmo tempo? Não, levamos os dois. Comprei. É, Eu tem também piada. estou conseguindo. Tens quantas? Eu tenho 438. Espera aí, queres que eu te compre mais um? Diga lendário. Queres? É que eu não Toma! gosto. Já. Dá aí. Obrigado. Eu só gostar. Precisas de uma coisa? Queres mais uma? Uma quê? Uma destas. Já, pode ser, vou fazer os combos. Eu compro. Sai daqui. Espera aí. Obrigado. Também não gasto mais ouro, né? Não precisamos Agora ter. luteia. Mano, nós ficamos só com uma que é para depois, tipo... Podemos ajudar. Mas tipo... Nós podemos, tipo, se tu estiveres a ser fechado, nós fazemos pau. Mas tipo, Bora. como tu é que estás a fazer o vídeo? Espera aí. Vamos embora. Ai, já esqueci-me que isto aqui não funciona. Aproveito para farmar. Sobe logo aqui. Pode ficar com ele. Opa, dá... Uma dica, Mano, farma ouro. Ouro aqui não é de nada. As árvores não dão ouro, tá? Já, mas tipo, vai tipo as fases, né? De partir. E tipo, procura só. Entra por aqui. Tem aqui AK. Calma aí, eu tiro isto daqui. Espera. Espera aí. Eu já tenho a cá. Ok, então vamos. Olha, boa, estou a contar. Olha um barco. Ah, não. Fogo, eu estou mesmo mal hoje. Eu pensava que isto era um barco. Mano, você Aqui era um barco. nós estamos perto de Doha, velho. Meu Deus. E agora vinha de galera. Eu não consigo, eu tinha uma missão que era. Oh, mano. Tipo, Olha, eu já tomei um bico, toma. Eu já tomei um bico. ei, boa, eu também tenho aqui um, portanto, isso é fixe. Fica-te com a full vida. Eu vou fechar nos gajos, mas ficas com mais vida. Calma, não vai ganhar tudo. Eu sei assim. Vou ganhar material. Mas esta não. Mano, não gasto as balas. Meu, tu não vais gastar as balas agora, só assim, pois não. Olha minis. Depois eu ponho mais. Vai ver que... Ah, mano, olha o que é que aconteceu. Morreste de queda. Yep. Eu esqueci, não. Toma. Tu estás Quê? só. Não, espera, eu dou-te bandeira. Não, eu tenho kit. Foi uma experiência. Foi uma experiência. Oh, foi- pronto, já percebeste, oh, Milão. Dá-lhe os minis, por favor. Tu tinhas minis. E ela tem. Então dai. Ai! Ops. Toma. Ah, eu já estou 50, já estou full.
Então, ó, Dá em mim, então. Dá em mim. Mas eu levo. Ah, queres? Tu vá. Não, leva tu então. Boa, Ok. Claro. É que é mesmo. Não, qualquer coisa o Eduardo também tem uma de charge. Já, eu tenho pistol. Ok. X balas só. Tenho de ir para. Mas temos a. Vamos baixar o volume de voz. Temos de ir para aqui. Espera aí, deixa eu baixar. Vamos aqui para esta casa venha, para onde é que isto vai dar? Ok. Não vai dar lá nenhum. Já estás a ouvir mais baixo, não estás? Sim. Tá bom, Tá, vai dar lá. Tá bom, sim, tá bom, sim, tá bom. Eu vou levar a granada mesmo só para destruir. Não tem nada. Dá aí Tudo granada. menos o que eu precisava. Por causa que eu já tenho 3 granadas. Dá aí as tuas. Eu não tenho granadas. Ah, não tens. É que eu parece que ouvi tu a dizer. É que está bué som do aspirador. Destruí aquela casa. Ok. De onde é que esta faca? Curto bem desta segunda. Vocês curtem? O que é? Já. Eu curto da Onde é tua que e eu da vou? nossa. Já vou ir. Hã? Aonde? Eu curto da tua e da nossa. Opa, essa aqui é bacana. Já, isso tem até você. Nunca está no pequeno. Não, mano. Não. Ah, mano, agora não consigo pegar aqui. Suba-me. Ai! Ouro, eu preciso do ouro. Pega antes que eu pegue. Porque se eu pegar já não dá para te dar. Já. Ai não. Dá. Sabes que não dá? Yeah. Tenta lá. Aparece lá a cena de dropar, só que não dá. Ainda passei. Eu acho que esta partida vai dar certo. Ou quando estiveres longe, jogares a vida. Ok. Isso não estamos contra correntes. Ih, fixe, vai-me mandar. Vem lá à safe. Aqui vamos ver. O quê? Espera, vamos só aqui esta casa, vai fixe. Não, tens de dar Tinha uma missão que era partir árvores. Eu estava a 80 de 100. Mano, tens aqui bué árvores à tua Mano, não frente. preciso partir árvores. Mano, isso faz naturalmente. Ah não. Esquece. É uma boa. Eu não. Quantas balas de 12 tens? Tu bugaste ou quê? Bugaste. Eu tenho 9. Não. 9 só? Sim. Eu tenho 62. Dá-me isso. Dá-me Sim, toma. É, 40 também não, né? Ficamos sem nada. Ah, já, pois é. É só ter um bicho. Está ligado? Calma. Está ligado? Não vos. Não vou. Por causa que tu não tens muito longe. Nem sequer o vejo. Quer dizer, tu dizes não fuges, mas depois vais no carro. Faz mais barulho que sei lá o quê. Olha lá, Deus, vai. Calma. Não vou fazer nada por aqui. Foste tu que tacaste as granadas? Yep. Pois não está ali ninguém. Meu, eu vi tudo.
Era aí, todo Deagle. Ou que eles morreram para os bots. Estás a ver que eles morreram para os bots? Eu acho que os gajos morreram para os Mas bots. quais bots? Os bots que estão aqui são, são bots da OI. Impossível. Mas eles já morreram todos os bots? Acho que sim. É, já agora. A arma deles é esta. Já que é 103. Ah, Meu, olha aqui. tem calma. Isto é automira. O que é que se O passa? gajo está ali. O gajo desceu a escada. O gajo desceu a escada. Está ali. Eu sei nas costas do gajo já apareceu. O que é isto? O que é que isto está a automirar? Meu, Está aqui, está aqui, está aqui. está aqui o gajo. Mata, mata. Mata. Fiz. O gajo está a pouca vida. Sum. Eu estou bugado. Não. Mas já deu para ver como é que esta shot é. Epá, ele não dá muito dano, mas já é fixe para contar contigo. Vais para o lado, para ver se ele vai encontrar. Já é fixe.